5, 4, 3, 2, 1. Capturamos mais um xarel agora em volta de uns 8 quilos. Vamos levar ali na peixaria agora pra ver. Olha o que aconteceu com o carretel ali. Parecia um raio, brother. E tinha caído sobre o coxo. Eu disse, já era, irmão. Vou morrer agora. Opa aí, brother. O bicho pegou. Arregaçou com tudo. Se bem que tava preso aqui, ó. Depois aí eu mostro a galera como é que se faz o laço aqui. Ele apanhou. Não deu nem tempo da gente correr e soltar o carretel. Olha aí. Cabeleira total. Vou mostrar agora a vocês o xarel. Ela tá indo, velho? Aquela dente que você botou, não foi? Poxa, eu como. Galera, ficar de. Era pra sua filha estar aqui hoje. Porra, ela quase. Dá pra fazer uma marra esse cabrão, cara. Se for um coelho maior, uma porra grande. Arranca esse bagulho aí, moral. Arranca não, então ficou. Ai, meio que pensou que foi. Segura a plataforma, segura assim que bota a foto. Meio que você não pensou que foi um avião que tava caindo em cima da cara, não? People say, 'cause I'm not that type of guy, no, no. Feelings come and go like the seasons. Call me on your cell phone. Call me when you're all alone. Somebody to talk to. Call me when you down and out and you need somebody to talk to. It's summertime, got that sundress, them long legs and that tan. With your long hair and that fat ass, I'm like damn. She front row with all my soldiers, her jam. Yeah, it is her jam, her jam.